Bom, pessoal, vou voltar tudo de novo. É... Bom, boa noite a todo mundo. É obrigado por estar aqui na 21ª live da PM3. Nessa edição, a gente tem o Marcelo Abreu, que é um dos instrutores da PM3, passou por várias empresas renomadas e é uma pessoa referência aí no mercado de produto. Ele vai falar para vocês aí, como vocês já viram, sobre o processo seletivo. Vocês vão poder conhecer um pouquinho mais dele já já. Eu queria lembrar a vocês que nessa, nesse mês, até o dia 31 de outubro, a gente tem uma promoção especial rolando para quem comprar qualquer curso da PM3. Você compra qualquer curso e aí você ganha um ingresso do Product Camp na faixa. Qualquer curso você já vai ganhar. E aproveitando, o Marcelo Abreu. Estou é, vendo a mensagem aí, pessoal. Tá tranquilo. Aproveitando, o Marcelo Abreu, e como ele é institutor do nosso curso de Discovery, eu queria mostrar para vocês um videozinho que a gente preparou do curso Discovery, uma chamada sobre como está esse curso. Ele dura aqui um minuto e vinte. E aí eu vou botar para vocês, e na sequência vocês podem. É, já ver a palestra do Marcelo, tá bom? Então, acompanha aí o nosso trailer aí do curso de Discovery, tá bom? Que tal começar É um, é um teste que a gente está fazendo hoje aqui, uh, mais um problema técnico. Um momento que eu vou colocar o trailer com áudio dessa vez. Pronto. Vamos lá. Produtos e funcionalidades que realmente impactam a vida dos usuários, que eles realmente vão valorizar. A CUSP pm 3 referência em Product Management no Brasil. Lançou um curso de Product Discovery. O curso tem mais de 30 horas. A gente vai da teoria à prática, aprofundando em várias técnicas sobre Product Discovery. Fazendo um bom discovery não existe só experiência, existe muita técnica também. Só dessa forma você vai conseguir, de fato, impactar a sua empresa e o seu produto. Para fazer isso acontecer e passar essa experiência e também muita técnica para vocês, nós reunimos, mais uma vez, vários instrutores renomados de empresas brasileiras e também internacionais. Como, por exemplo, a Natália, do booking.com. O Lucas Terra do Nubank, o Alexandre Spenger da Stiling, a Elisa Volpato da Magnetics, a Diana Fournier do PicPay, o Will Sertório da Revelo, a Iris da Isinvest e vários outros instrutores renomados do mercado de UX e de produto. O curso foi dividido em cinco módulos super completos. Nós começamos sobre os fundamentos de Discovery, passamos sobre as melhores técnicas de UX e Search. E depois a gente fala sobre cocriação, alinhamento com o stakeholder, e a gente chega até no que fazer depois do Discovery e como conectar eles com seu OKR. Então, venha aprender sobre o programa Discovery de maneira eficiente e consiga elevar a barra da sua empresa e do seu produto. Obrigado, pessoal, por quem assistiu. E... Não aparece no trailer, mas o Marcelo abriu também um dos instrutores e ele vai falar com, sobre, com vocês sobre processos seletivos hoje. E só reforçando, não esqueçam, durante o mês de, de outubro inteiro até o dia 31, quem comprar o curso de Discovery ou de Product Management ganha um, um ingresso para o Product Camp, que acontece no final de novembro e durante vários dias de dezembro, tá bom? Marcelo, agora vou te chamar aqui, fica à vontade para te apresentar e iniciar a apresentação. Boa! Prazer estar aqui, obrigado demais pelo convite, Marcel. Uh, todo mundo está me ouvindo, né? Só para só para garantir já que a gente teve uns <laughs> minhas boa. Então, prazer estar aqui. Uh, é um prazer enorme estar falando para vocês sobre processos seletivos e sobre como hackear processos seletivos de produto ainda, né? Então, a ideia que a gente vai falar é muito sobre tanto do ponto de vista do recrutador, para vocês entenderem como que os recrutadores pensam, o que que eles querem atingir, e, que, e como que eles vão te avaliar. Uh, também os gestores de produto, né? E, e, e também o lado das dicas, do lado do candidato mesmo. Então, o que, que vocês podem fazer para se destacar nos processos, o que, que vocês fazem para passar em cada uma das etapas? Então, vai ser bem legal falar sobre assunto. Uh, é um assunto que eu trabalhei bem de perto quando eu estava na, na Kenobi, principalmente também, trabalhando com N empresas, as, acho que várias empresas de tecnologia que dão um curso no PM3, tinham a Kenobi contratadas também, então eu conheci bastante o processo de todas elas. Então vai ser bem legal poder compartilhar um pouco desse desse conhecimento com vocês. Não, desculpa, Marcelo. fala aqui para eu, é... eu conseguir jogar, senão eu jogar, se o pessoal não chega. Tem um botão, tem um botão share screen ali embaixo. Acho que eu não te avisei, desculpa. Boa. Bom, eu vou estar aqui no backstage. Qualquer coisa, qualquer problema técnico, a gente te avisa também. Valeu, Marcelo. Boa. Legal. É, a gente, todo mundo, está vendo a tela, né, gente? Então. Uh, lembrando o tópico do, da live que a gente já falou sobre como hackear o processo seletivo. Uh, antes de entrar até nos tópicos, vou me apresentar um pouco para vocês, para quem não me conhece ou para quem ainda não comprou o curso de Product Discovery da PM3 que eu super recomendo. Mas eu sou o Marcelo, eu sou formado em Engenharia Mecânica. Na, na Unesp, depois eu fui trabalhar mudando de carreira algumas vezes, né? acho que nem todo mundo de produto. Então, eu comecei trabalhando com engenheiro de manufatura, depois eu fui para a Ambev como trainee de gente de gestão lá, então tudo a ver, né? engenharia, manufatura, gente de gestão, RH. É, dentro da Ambev, eu consegui mudar também, de, fui mudando de área, e lá dentro eu fiquei responsável pelos projetos de uh, RH em tecnologia na Ambev, a nível Brasil, então a gente chamava de projetos de HR Tech, e depois disso eu fui para Kenobi, para criar do zero a área de produto lá na, na Kenobi. E no final saí como head de produto e design lá. E, e agora resolvi empreender. Então eu tô como Chief Product Officer, CPO, né, da Lincana, que, que é um software de homologação de fornecedores. Eu vou até falar um pouquinho mais sobre Lincana para vocês antes né, de gente começar a palestra. Ah, tá. Então, basicamente a Lincana, o que, que ela faz? Ela faz a automação da gestão de homologação dos fornecedores. Então, ela consulta N bases públicas que tem disponíveis, a gente faz N cruzamentos de informações, uh, e a gente gera scores de risco, a gente faz acompanhamento desses scores de riscos, sempre quando uma empresa quer contratar um fornecedor uh, para prestar serviço para ela, seja um fornecedor, inclusive, uma startup, a sua startup, seja um fornecedor qualquer de produto ou serviço. Então, a gente atua muito nesse lado, B2B SaaS também, tá? Então, entrando um pouco de, da agenda da live, tá? Quais são os tópicos que eu vou estar tá abordando? Uh, primeiro deles vai ser como é que é constituído um processo seletivo. Então a gente vai entrar muito sobre como que é feito o processo seletivo do lado dos recrutadores, do lado de quem está contratando também, além do lado que vocês já conhecem, né, que é o lado do candidato. Então, eu vou passar um pouquinho dos jobs que o recrutador está buscando em cada uma das etapas. Uh, depois entrando do lado do candidato já, eu vou falar sobre como é que você busca a empresa que acerta para você. Eu vou falar algumas dicas específicas também de como que você encontra uh, detalhes de tipo de empresas e tipos de empresas de produtos diferentes também. A gente vai entrar bastante. Uh, depois disso, como que você é chamado para uma entrevista, né, que é essa primeira barreira que você tem no processo seletivo. E por último, a gente vai finalizar com como é que você manda bem de fato nas entrevistas de produto. Então a gente vai falar de toda a jornada de você como, como pessoa candidata desde quando você busca uma empresa que você quer trabalhar, até, de fato, chegar no final da entrevista e ser contratado para a empresa que, que faz sentido para você, tá? Então, começando com, com como é constituído o processo seletivo, né? Uh, o, o processo seletivo, ele varia muito de empresa para empresa, mas, de maneiras gerais, as, os principais grupos de, de, de tarefa que você vai fazer em cada uma das etapas, ele é meio similar para todas, né? Então... Vocês conhecem do lado de vistas dos candidatos, como é que é o processo seletivo, né? Que você considere a análise empresa, se os candidatos de fato, se tem as entrevistas, tem feedback ou não, e você tem o um onboarding na empresa. Então, um ponto de importante para você conseguir mandar super bem no processo seletivo é entender como que funciona também na cabeça de quem está do outro lado, né? Então, quais são as expectativas, os jobs que cada pessoa do outro lado tem que fazer? Então, seja recrutador, seja gestor, seja diretor, uma pessoa diretora da empresa também. Então, o importante é você saber que o processo seletivo do lado da empresa tem quatro principais etapas: etapa de atração, etapa de triagem, etapa de qualificação e etapa de contratação. E eu vou falar um pouquinho de cada uma dessas etapas para você entender muito qual que é a tarefa que o recrutador ou gestor está tentando realizar em cada uma dessas etapas, para você saber qual que é o comportamento que você precisa ter, ou qual a postura que você precisa ter ou até as dicas que eu vou te dar. Uh, para resolver melhor essa tarefa que ele quer realizar, tá? Então, basicamente o processo ele começa no processo de atração uh, em uma vaga, ou seja, eu preciso abrir a vaga e eu preciso divulgar ela e atrair o máximo de gente possível para essa vaga para eu conseguir tratar essa vaga. Quais são os jobs to be done, né? Do aproveitando para usar framework de produto também no processo de recrutamento. Quais são os jobs to be done do recrutador nesse processo, tá? Os principais jobs que ele está pensando? na atração é, pô, eu quero atrair pessoas boas o mais rápido possível. E gravem o mais rápido possível, porque isso vai conversar muito com as dicas que eu vou dar no final lá, tá? Uh, eu quero conseguir transmitir bem o que eu necessito para vaga. Então, o recrutador tem uma dor muito forte de ele divulgar uma vaga e ao mesmo tempo ele quer passar N informações diferentes para aquela vaga, como que é a empresa, como que é a vaga específica que ele vai trabalhar, quais são os desafios que aquela pessoa vai ter nessa vaga. Então ele também tem esse job de querer transmitir muito bem o que ele quer para a vaga, porque isso também vai influenciar em todo o trabalho dele ao longo da vaga. Eu já explico o porquê. E, e ele também quer receber pessoas aderentes à cultura dele. Então, quanto mais aderentes as pessoas que ele tiver uh, atraindo para vaga forem aderentes com a cultura de, da, da empresa em si, uh, menos trabalho esse recrutador vai ter uh, e melhores pessoas com o melhor fit para a empresa ele vai ter também. Então esses são os três principais jobs que o recrutador tem dentro da etapa de atração, tá? Uh, o principal deles é atrair ótimas pessoas o mais rápido possível e transmitir bem o que ele necessita para vaga. Quando a gente vai para a etapa de triagem, o que, que é a triagem? Tá? A triagem é quando o recrutador ele abre a vaga, ele tem mil pessoas que se inscreveram na vaga, e ele tem que fazer um processo de fazer um filtro dessas pessoas para eu conseguir ter um número suficiente de pessoas para ele conseguir tratar... E, e avaliar de fato essas pessoas no processo ativo. Então, é, é muito difícil o recrutador conseguir avaliar de fato muito bem mil pessoas no processo seletivo. Ele geralmente precisa fazer um corte para ter uma meta lá de quantas pessoas de fato ele precisa ter na etapa posterior à triagem para ele conseguir seguir com as entrevistas, com avaliações, com uh, job, com, com cases, enfim, com todo o resto do processo. Então, o principal job que o recrutador tem no processo de triagem é. Ele quer selecionar as pessoas que estejam no perfil da vaga. Então, estar no perfil da vaga é uma coisa que ele vai olhar e eu vou mostrar mais para frente o que é estar no perfil da vaga e como é que você melhor se enquadra nesse perfil da vaga. Uh, essa, acho que é o principal job da etapa de triagem. Ele quer acabar com essa etapa o mais rápido possível. A etapa de triagem é uma etapa super braçal que mesmo usando N ferramentas, usando N artifícios, uh, é uma etapa que tende a ser braçal para resolver. Então, os encriptadores, de maneira geral, eles tendem a querer acabar com essa etapa o mais rápido possível. E isso vai conversar muito com uma das principais dicas que eu vou dar no processo de inscrição para você na vaga. Tá bom? Então, fiquem com isso na cabeça: acabar essa etapa de triagem o mais rápido possível. E eles querem atingir a meta de pessoas que eles querem criar para aquela vaga específica. De novo, eles têm mil pessoas, duas mil pessoas. Eles querem criar um certo número de pessoas para conseguir trabalhar de fato essas pessoas e conhecer melhor essas pessoas e aprofundar um pouco mais para ver quem de fato dessas pessoas tem mais aderência com a vaga ou não. Então, eles querem encontrar a pessoa do perfil certo, chegar numa meta de número de pessoas e eles querem acabar o mais rápido possível com a etapa de triagem, tá? que é essa etapa de primeiro funil do processo. Depois da triagem, é que a gente chama de qualificação. É na qualificação que o recrutador ele vai avaliar de fato as pessoas e vai ajudar a identificar quem que é a pessoa que mais se destaca, quem que é a pessoa que tem mais a ver com a vaga e com a empresa em si. Então, o principal job que o recrutador vai ter aqui é eu quero conseguir identificar o potencial das pessoas. Eu quero conseguir separar as pessoas e qualificar elas, eu quero conseguir ranquear essas pessoas de uma maneira que eu consiga uh, trazer e identificar fácil quem que é a melhor pessoa para contratar. Uh, e ele quer, de fato, que as pessoas passem por todos os critérios de avaliação para ele conseguir qualificar e conseguir ranquear melhor as pessoas uh, e também ele quer fazer várias simulações de como que essa pessoa seria trabalhando no dia a dia conosco então por isso que também tem várias etapas de entrevistas e é isso que a entrevista quer traduzir inclusive Opa. e é isso que a entrevista quer traduzir inclusive ela quer traduzir como que a pessoa reagiria no dia a dia como que ela seria trabalhar com essa pessoa como é que é o perfil dessa pessoa para ver como que ela seria uh, trabalhando no dia a dia com a gente na empresa nessa vaga e depois de qualificar e fazer toda essa parte de ranqueamento, identificar quem são as melhores pessoas, é a contratação de fato. Eu nem vou entrar tanto aqui na nessa live, uh, mas de fato, o que o recrutador quer? Contratar a melhor pessoa. Então, quer garantir que, de fato, das pessoas que ele qualificou, ele está contratando a melhor pessoa para aquela posição. Ele quer que a pessoa contratada, principalmente, se sinta muito bem no processo. Então, essa pessoa, uh, a, a percepção dessa pessoa ao longo do processo seletivo, né, que foram sendo aprovadas ela vai influenciar na tomada de decisão se a pessoa quer ou não aceitar a proposta de trabalhar naquela empresa lembrando que é uma, um caminho de dois lados né não só a empresa tá buscando tem que buscar e ela tem que aceitar você você também tem que aceitar a empresa que você está trabalhando e o processo de entrevista ele diz muito sobre isso também então eu vou falar muito sobre isso também lá na frente e ele quer contratar a pessoa e quer que a pessoa tenha um ótimo onboarding, ou seja que a entrada dela na dentro da empresa seja excelente também para ela continuar e desempenhar de fato muito bem porque o onboarding também tem muito relacionado com isso. Mas enfim, a contratação eu não vou focar tanto, porque o que a gente quer é chegar e fazer com que vocês cheguem até a contratação. Então, quando chegar aqui, já vai estar tá mil maravilhas. Então, a gente nem vai focar tanto nessa parte, tá? Então, de maneira resumida, essas são as quatro macro etapas que o recrutador tem que fazer e quais são os jobs que ele tem que fazer em cada uma das etapas. Isso é muito importante, porque o job que ele tem que fazer vai influenciar em como você vai se comportar e como você tem que agir em cada uma das etapas também para conseguir ter uma melhor chance e conseguir uh, mostrar melhor o seu potencial para cada uma das contratações. Legal. Uh, falando sobre como é o processo seletivo, agora eu vou pro lado já dos candidatos, pro lado de vocês, que é como é que eu busco a empresa certa para mim. Então, a busca de emprego, que eu comentei, ela é bilateral. Então, tanto a empresa tem que te querer quanto você tem que querer a empresa. E parece uma coisa super clichê falar isso, super óbvia. Mas ela é muito importante, porque que nem eu vou comentar aqui a pouco. Existem, principalmente em produto digital, muitos tipos diferentes de empresa, de cultura, de modelo de negócio, de etapa e maturidade de produto da empresa. Então, muitas vezes você quer trabalhar numa empresa que é super renomada, mas você não pensa muito bem o que é o ambiente que você gostaria de estar trabalhando de produto. E como que essa empresa, o ambiente dessa empresa reflete no que é o ideal para você. Então, eu vi muita gente já se frustrando, porque, pô, empresas renomadas, empresas de marca, às vezes tem uma empresa que super te recomendaram, você tá procurando uma vaga de produto, você encontra, vai, da, vai atrás da primeira vaga que você encontrar pela frente, e você acaba não gostando muito da área, você acaba não evoluindo muito como uma pessoa produtora e, e está muito relacionado com encontrar, sim, a empresa ideal para você. Uh, dependendo do estágio que você está, da similaridade que você está e do tipo de empresa do tipo de cultura. E pensando nisso, eu vou abordar um pouco quais são os tipos de... diferentes que você vai ter, dando alguns exemplos mais gerais tá, do que você vai encontrar por aí, porque sim, vale muito a pena você ter certeza que essa é a empresa que você tem que trabalhar. Uh, essa certeza e estar tá trabalhando em uma empresa que te faz feliz vai fazer você se desempenhar muito melhor, sua aprendizagem vai ser muito maior também. E, e vai fazer você crescer muito mais na carreira, tá? Necessariamente. E, e não existe empresa certa, tá? Eu vou dar vários tipos de diferentes empresas. Você pode trabalhar bem em qualquer uma delas, tá? Não é que existe uma empresa ideal para todo mundo trabalhar. Tem é uma empresa que encaixa muito bem com o seu, tipo, seu estilo de trabalho, com o, o mercado que você quer trabalhar, com quais aprendizados você quer ter. Então, cada uma tem um pró e contra diferente que a gente vai abordar aqui também, tá? De maneira... Mais ampla, pensando em tipos de empresa de produto, ou tipos de cultura de produto que a empresa tem. Uh, muito relacionado com o que até o Mari Kagan fala, uh, ele dá até três nomes diferentes para essas empresas que eu, que eu não vou dar aqui também, para não envezar, mas você tem três tipos principais de cultura de produto ou empresas de produto. Você tem a empresa de delivery team, que é, que é o time de delivery, né, o time de entregas. Geralmente, esse time de entregas ele é um time que você vai ter um PO. Que ele vai ter um backlog lá, que ele vai ter que organizar, ele vai ter que priorizar e, e determinar o que, que vai entrar dentro do backlog, se vai ter um timezinho rodando ou o Scrum ou o Kanban. Mas, geralmente, as empresas de delivery elas estão muito focadas nisso, em eu tenho o um backlog pronto já, que um monte de stakeholder foi lá e opinou, e várias opiniões sendo feitas, e, e eventualmente o CEO da empresa ou, ou o time executivo da empresa vai definir o que, que você vai ter que fazer, em qual ordem, você vai ter que fazer a gestão disso e vai ter que estar entregando isso. Tá? Então, geralmente, o processo também desse time de entrega, ele tende a ser muito mais lento, ele tende a ser um processo de empresa muito grande. Empresas que buscam, por exemplo, a, a digitalização, né? então, tende a, a transformação digital, e, e empresas muito enterprise tendem a cair dentro desse primeiro bloco, tá que é o time de delivery, time de... Você priorizar as coisas que já está lá pronta para fazer, você simplesmente vai lá e, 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 e faz a, a definição do que vai ser, de como você vai entregar aquilo que já está pré determinado, tá? Você faz a especificação daquilo. O segundo tipo de empresa é o feature team, né? É o time de features que eu ouso dizer que a maioria das empresas de startup e digitais do Brasil elas se encaixam hoje em dia uh, nesse feature team, tá? O Future Team, o que, que é? É um time que tem sim, um desenvolvimento ágil, tem pessoas, product managers uh, atuando lá, mas geralmente ele é um time muito voltado para o negócio. Então, ele é um time que o time executivo da empresa vai dar o caminho que, que, que essas equipes precisam seguir, e geralmente vai ter um head de produto ou um CPO, uh, uma pessoa CPO, né, uma pessoa head de produto, que vai definir um roadmap ali alto nível e que ela vai passar e esse time, esses squads, vão estar seguindo esse roadmap e, e fazendo essas features de acordo com o que foi definido pelo time executivo da empresa porque o time executivo da empresa entendeu que aqueles itens são os que vão melhor impactar no negócio então eu diria que das startups empresas de tecnologia acho que a grande maioria se encaixa aqui hoje em dia tá uh, e você tem a terceira categoria de cultura de produto que é uma categoria de times de produto empoderados Uh, que ela é muito mais difícil de fazer acontecer do que, do que parece, então o próprio Marty Kagan fala isso. Geralmente aqui você tem as empresas top tier de, de tecnologia, então tem as empresas que já têm as melhores práticas de produto, você tem o processo de OKR o desdobramento de, de empoderamento para o time funcionando muito bem, então existe essa confiança mútua entre pô, o que os times estão fazendo e o que uh, o time executivo determina de estratégia mais alto nível, Geralmente é o time que está executando, que vai definir como ele vai de fato chegar naqueles resultados que o time executivo está uh, traçando. Então, geralmente, quando você ouve o, o que, que é o top tier, assim, o que, que é o melhor, o creme de la creme de empresas de produto, você ouve times empoderados de produto. Uh, mas o que ninguém fala é, é muito difícil de chegar aqui, tá? Inclusive, a maioria das empresas não está aqui de produto, elas estão querendo chegar aqui. Uh, então, por isso, tem que tomar muito cuidado quando você busca qual tipo de empresa que você quer trabalhar e ter essa expectativa muito clara, tá? Uh, eu vou ter também uh, os contras do time empoderado? Vou. Eu vou ter uma responsabilidade muito maior, eu vou ter uma carga uh, e uma expectativa muito maior em cima das pessoas que estão entrando ali e uma cobrança muito maior também. Uh, então, tem os seus prós e contras. Uh, óbvio que todo mundo Tende a querer trabalhar com o time mais à direita, que está no mundo de produto digital, mas você aprende skills diferentes em cada um desses três mundos, tá? E pense que, provavelmente, a empresa que você entrar, se você não entrar como um head ou como ou como um executivo de produto, é, vai ser muito difícil você conseguir mudar de um para o outro. Óbvio que não é impossível e não te desencoraja a fazer, mas é bom você entrar na empresa já sabendo qual, em qual quadradinho aqui você estaria se encaixando. Dentro desses três tipos diferentes de empresas de produto, tá? Então esse é o primeiro ponto para você pensar. Outra variável que você tem que pensar é o tipo de modelo de negócio que você gostaria de trabalhar, porque cada tipo de modelo de negócio ele tem uh, estágios diferentes de maturidade que você tem que trabalhar e em cada estágio você tem métricas muito diferentes que você vai ter que trabalhar em cima e aprendizados muito diferentes também que você vai ter e contatos muito diferentes, né? Uh, então, pô, no um e-commerce versus um SaaS, você vai ter totalmente diferentes as aprendizados que você vai ter, as regras de negócio que você vai ter que pensar, os corner cases que você vai ter que pensar, os métodos de discovery que você vai usar para cada uma desses modelos de negócio é muito diferente. Então, isso influencia muito em qual, qual tipo de empresa você vai querer trabalhar também, é qual que é o modelo de negócio que ela está atuando. Então, pode ser um e-commerce, pode ser um SaaS, pode ser um Marketplace, pode ser uma empresa de, de social, pode ser uma empresa de mídia e geração de conteúdo, pode ser uma empresa que tenha focado só em app mobile. Uh, isso aqui, inclusive, gente, são os tipos de modelo de negócio que o Lean Analytics, que é esse livro que eu até coloquei aqui em cima no cantinho direito, ele fala, e ele até explica sobre quais são as métricas que é a métrica que mais importa né, em cada uma das etapas de maturidade em cada um desses modelos de negócio. Então, se você não conhece todos os modelos de negócio, ou se você tem dúvida em qual que você quer trabalhar, eu super recomendo ler o Lean Analytics, porque ele vai te ajudar a abrir a mente de falar putz, gostaria muito de trabalhar e aprender mais sobre isso aqui, e desenvolver essas skills específicas aqui. Então, super recomendo vocês lerem, quem não leu é, o livro do Lean Analytics. Tá? Eu não lembro se ele tem em português ou se ele está só em inglês mas na Amazon você encontra ele. Além de modelos de negócio você também tem outras variáveis né. É B2B, é B2C, é B2B2C. Uh, você tem alguns mercados diferentes também dentro do dentro daqui que eu não estou abordando. Enfim você tem vários modelos e mercados diferentes que você pode atuar e escolher onde você quer trabalhar, onde você quer aprender mais e quer evoluir como carreira. Além disso Uh, além dessas variáveis de, pô, tem o tipo da cultura de empresa, de produto que eu tenho, o modelo de negócio, o mercado, se é B2B, B2C. Eu tenho também as maturidades de produto dentro desses mundos. Então, uh, você tem várias maturidades diferentes de produto, né? desde um produto que está nascendo agora, que tem uma incerteza muito grande, que vai ser um produto que vai ser super exploração. Você vai produzir produtos do zero. Você vai ter que estruturar toda uma, uma estrutura de métricas, uma estrutura de como é que vai ser uh, o roadmap desse produto sem ter nenhuma incerteza e muita exploração e muita experimentação. Uh, você tem as empresas que ela já passaram por essa onda de muita, muita incerteza, já estão começando, já encontraram o Product Market Fit e elas precisam começar a estruturar os processos dela para como é que elas vão escalar. Então, você vai ter um processo muito mais de organização, de talvez de documentação, de entender qual que é o modelo de trabalho que a empresa vai ter também muito aprendizado de criação desses modelos que melhor se encaixam com, com a empresa, padronização também de metodologias, de discovery. E se vai ter um modelo que, que muitas das empresas, por exemplo, de, de que estão top tier de, de cultura de produto, a grande maioria das posições de produto vão estar nesse modelo, que é de otimização e growth, né? que você não vai mais ter a liberdade de explorar e criar um produto do zero. Você geralmente vai ter uma parte da jornada bem específica do produto. Seu papel ali vai ser otimizar. Então, você vai ter aqui de otimizar uma conversão, otimizar uma retenção, otimizar é, número de leads que você tem. Enfim, é, o teu papel aqui é otimizar processos. Então, é muito diferente. Cada um desses três tipos de trabalho de produto, dependendo da maturidade da, do produto em si que você vai estar trabalhando, tá? Então eu diria que essas três uh, informações são as mais importantes que você precisa buscar quando está procurando uma vaga de produto em si, para não cair de paraquedas de uma vaga que você nem sabe o que, que você vai aprender ou o que, que você vai crescer com relação a isso. Minha sugestão para isso é: envisione onde você quer chegar no late game, uh, ou que tipo de experiências você quer ter, e busque empresas que vão te gerar essas experiências para te fazer crescer como carreira, tá? Não busque a primeira empresa que que. que se você for bem no processo, por exemplo, e, e você vê que vai passar. Realmente pense muito bem na empresa que você quer trabalhar. E como você vê isso, tá? É, na verdade, antes de como você vê, o estrutural processos de acompanhamento do processo seletivo, ele é muito importante também. Então, geralmente, principalmente pessoas que estão desempregadas ou que não estão na área de produto e querem muito entrar na área de produto, uh, eu aconselho muito vocês criarem uma ferramentazinha de quase que um CRM de vocês para acompanhar esses processos seletivos, tá? Então, a uh, sugestão aqui até de como criar esse Kanban, né? Uh, empresas que você quer analisar, de fato, para ver se fazem sentido com você ou não, de acordo com esses parâmetros que eu falei para vocês agora, das empresas que são interessantes. Beleza? Separa aqui já quais que vocês acham que é para acompanhar o processo seletivo das empresas também. Opa, quase que eu já dei quase que eu vou. eu já fiz a entrevista, quase que eu tenho que fazer a entrevista ainda, quase que eu estou aguardando o feedback que eu tenho que fazer um follow-up com os recrutadores da vaga para ver se passei ou não. Então isso é muito importante, principalmente se você está dentro desses dois duas personas. Né? Ou uma pessoa que não tá com emprego e está buscando uh, essa oportunidade ou um primeiro emprego ou se você é uma pessoa que não está na área de produto e você quer entrar na área de produto eu falo isso porque você vai estar tá buscando muito mais ativamente a volumetria vai ser muito maior e a organização vai ser muito importante principalmente pelas dicas que eu vou dar mais para frente de como ir bem e como ser chamado para entrevista e tudo mais tá então aqui até algumas sugestões de ferramentas de graça para você para você estruturar o seu CRMzinho para acompanhar e se organizar Uh, dentro dos processos, porque timing é muito importante, tá? E a organização vai ajudar muito nisso e eu vou falar um pouco mais disso mais para frente. E onde você busca e quais informações você busca, né? Então, além daquelas que eu comentei ali de tipo de empresa, de produto, qual que é o modelo de negócio e que tipo de trabalho de produto tem uh, que você gostaria de trabalhar, você também tem que buscar quais são as oportunidades que essa empresa tem aberta, quais são os valores da empresa, né? Quais são os, os princípios daquela empresa, geralmente isso, tá? Disponibilizado um trabalho conosco na empresa, na parte de carreira dela. A, a, qual que é a cultura da empresa? Quais são os depoimentos de, de colaboradores, sejam eles os atuais, sejam eles antigos, uh, por exemplo? Uh, por que, que as pessoas trabalham nessa empresa? Isso é importante. Faixa salarial é uma coisa que também é relevante para você saber e não ter uma quebra de expectativa lá no final do processo. Você pode, putz, deu super fit, mas eu já trabalhava, eu tinha uma expectativa de ganhar um salário X, e eu chego lá e a faixa salarial é para meio X ou 30% do X, vai gerar uma quebra de expectativa, você vai perder, vai investir muito tempo no processo que não, talvez não faça sentido para você. Então também é importante verificar a faixa salarial. Pontos importantes para de onde você verifica isso, né? Glassdoor, você consegue verificar é, como é que as pessoas estão avaliando a empresa, principalmente pessoas que já saíram da empresa, uh, e você consegue filtrar também pessoas de cargos específicos, então você consegue ser mais específico para avaliar uh, quais empresas fazem mais sentido ou não trabalhe conosco geralmente tem todas as informações de valores da empresa, cultura da empresa, uh, tem depoimentos de colaboradores atuais sobre o que, que eles gostam ou não gostam da empresa também. Geralmente tem vídeos falando sobre um pouco mais como é, que é a rotina da empresa, além de toda a questão de redes sociais e comunidades. Então, comunidade do PM3, comunidade de outras, de outras, a comunidade de produto que tem uh, espadas por aí, né? De Tera, de, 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 de enfim, de, de de Gama Academy, de TN outras por aí. Uh, essas comunidades também tem sempre pessoas que trabalham na empresa que está buscando emprego. Então, se conecte com essas pessoas. Uh, tente saber um pouco mais sobre como que é o dia a dia, de fato, da empresa, de um ponto de vista de uma pessoa que está lá dentro. Uh, além de que isso vai te ajudar bastante também na etapa de atração e de descrição para a vaga, tá? que a gente vai chegar mais para frente. Uh, e por último, vale a pena até olhar no Google, no Reclame Aqui, para ver como é, que é a reputação da empresa como... Uh, com o consumidor, por exemplo. Porque isso também tem muito a ver com como é a cultura da empresa. Então, umas dicas finais de quais informações e onde você busca uh, essas informações, principalmente essas aqui de cima, tá? São as que você vai encontrar a maior quantidade dessas informações aqui. Boa. Então, falando sobre como você busca a empresa certa e como identificar e quais informações você busca para identificar a empresa certa para você, uh, vamos falar um pouco agora da parte que, que importa, né? Beleza, identifiquei a empresa que eu acho que faz sentido, que vai agregar para minha carreira, como é que você é chamado para uma entrevista, né? Porque uma coisa que um número jogado para vocês é que 86% dos candidatos, eles não passam etapa de pela etapa de triagem, tá? Então, eles não são chamados nem para uma entrevista com o um RH. Então, é uma etapa bastante importante e eu vou dar várias dicas aqui de como que você pode ser, sim, chamado para uma entrevista. Lembra do processo de triagem uh, que eu falei que o principal job de atividade do recrutador aqui era pô eu preciso encontrar pessoas do perfil da vaga eu preciso fazer uh, encontrar a minha meta de, de candidatos para a próxima etapa e eu preciso fazer isso o mais rápido possível que é uma etapa braçal, é uma etapa que eu tenho que geralmente olhar muito currículo então é uma etapa que eu não quero gastar muito tempo é uma etapa que não é tão prazerosa para para os recrutadores pensando nisso uh, tem essas dicas que eu dou aqui e também depende muito dos três possibilidades de processo de triagem que você vai ter, e isso vai depender muito da empresa e de qual ferramenta ou, uh, ou plataforma que eles estão usando para fazer a gestão do processo seletivo. Tá? Se a empresa usa uma plataforma que ela tende a ter uma, uma, um software de processo seletivo mais antigo, uh, ou se o processo da empresa ele é mais antigo também, mesmo o software sendo novo, então uma empresa que não tem um RH muito evoluído, ele vai fazer análise curricular um a um. Então, qual que é o trabalho dele? Ele vai pegar o currículo da primeira pessoa que está lá ele vai ler, ele vai falar, beleza, gostei, não gostei, vai jogar para fora, vai passar para frente. E como é que funciona, geralmente, o processo de triagem dessa análise curricular, tá? Eles vão lendo, quando eles chegam na meta de candidatos que eles precisam para a próxima etapa, eles não vão ler mais o resto. Eles vão parar ali e vão não vão conseguir ler todos os currículos. Então, geralmente, os times de recrutamento que tá nessa nesse tipo de análise, eles não leem todos os currículos que eles recebem para vaga. vaga. Por isso que, muitas vezes, eles nem dão feedback de, de por que, que você não passou no processo coletivo. Então, algumas dicas que eu dou para quem tem a empresa nesse nesse cenário, quem vai encontrar esse processo assim, é um currículo que você anexa dentro do processo seletivo. Ele tem que ser one pager, tá? Então, tenta resumir o máximo possível as informações do currículo que você tem quando você anexa o currículo na empresa, porque esse currículo anexado, ele, mais de 50% dos recrutadores eles olham o currículo que você anexou e não os campos que você preencheu lá para analisar, quando eles estão analisando o currículo, tá? Tenta destacar as informações mais importantes dentro do currículo, que nem eu falei, eles vão olhar o teu currículo que você anexou e não só o campo que você preencheu, então use isso a seu favor também para dar destaque nas informações que mais fazem sentido. E aqui, nesse momento de análise do currículo, o curso de produto ele conta bastante, tá? Principalmente em um mercado de. Que, o... que a área de produto como um todo não tá tão madura e não tem tanto tempo de, de vivência, os cursos de produto eles tendem a ter destaque aqui na hora de analisar o currículo. Então, cursos de PM3, curso da Tera, curso da Gama Academy, curso de... Enfim, qualquer curso que você vê uh, de produto, principalmente os que têm mais renome, né? Uh, eles vão dar um destaque maior para seu currículo, né? Se a empresa faz essa análise curricular no, no começo, tá? Uh, as principais dicas que eu dou também para análise curricular e para todas as outras também, já adiantando, é o quanto mais rápido você se candidata a partir do momento da abertura da vaga, maior vai ser a sua chance de... Que a pessoa vai olhar seu currículo de fato e que você de fato vai passar uh, para a próxima etapa, tá? Então, essa é a primeira dica e acho que é uma das mais valiosas que eu dou. E eu vou falar depois como que você faz isso uh, mais especificamente, tá? Outra dica: leia o job description. Não é porque é uma vaga de produto e está escrito product manager que você vai se inscrever e vai passar nessa vaga. Muitas vezes eles são muito específicos no que eles pedem lá dentro da, do job description. Até quais ferramentas você precisa saber, se eles realmente se importam com isso, é, qual tipo de produto você vai estar atuando, que skills você vai precisar ter ou não. Então, isso tudo, inclusive, te ajuda a identificar se aquela vaga específica uh, é uma vaga que faz sentido para você. Então, leia o job description, por favor. E isso aqui é uma dica, principalmente para quem não é. Da área de produto e quer entrar na área de produto, ou quer ter como um primeiro emprego na área de produto, que é busque fazer projetos paralelos de produto. Então, tenha cases de produto para você conseguir mostrar na entrevista, porque uma coisa que eu vou falar na entrevista é que, assim como em produto o outcome é mais importante do que o output, o, na entrevista também. Então, quanto mais você tiver exemplos e dados de quais outcomes você realmente mexeu e você otimizou, é, melhor você vai numa entrevista também, tá? Então, geralmente, esses projetos paralelos, além de dar um destaque na triagem no seu currículo, eles vão te ajudar também na etapa da entrevista. Falando quando a empresa usa inteligência com inteligência artificial para ler o currículo, uh, tem algumas no mercado aí que fazem isso também para ajudar a diferenciar. Tem uma dica específica que eu dou para você, para você ter um ranqueamento melhor no currículo, que é leia o job description também, busque quais são as palavras-chave do job description, e taque essas palavras-chave ou no no cargo que você tem mesmo. Então, ah, buscamos Product Manager ou PM. Coloca Product Manager em parênteses PM no seu no seu no seu no seu, no seu cargo, porque isso vai te ajudar a ter um arrancamento melhor nesse quando o software usa inteligência artificial para analisar currículo. Então, se ele usa palavras como Agile Scrum, vai pegando e buscando quais são essas palavras que eles usam nas nos requisitos da vaga. E tenta encaixar isso de alguma maneira no seu Job Description. Isso vai te gerar um ranqueamento muito melhor, tá? Uh, outras coisas que geram um ranqueamento melhor, geralmente, são qual que é a origem de candidatura desse candidato, que a gente vai falar um pouco mais pra frente. Uh, também tem algumas perguntas super específicas, assim, que. Que é bobo, mas qual que é a área de atuação que você quer ter na empresa? Isso geralmente tem uma correlação gigante com o ranking que você vai ter dentro da, do ranqueamento do AI para você no seu currículo. Então essa é uma dica que eu dou específica para se você tem um software que usa inteligência artificial para avaliar seu currículo, né? Tipo, é, no return of Jobs, é, Gup. É, acho que no Brasil são as duas principais, assim, que você vai ver que vai usar isso, então essa é a dica que eu te dou para você ter um destaque melhor nesse do seu currículo, nesse tipo de, de software, tá? E você vai ter um software que ele vai ter um monte de avaliação e um monte de teste, né? Bateria de testes, para você fazer esse processo inicial de triagem. No começo você pode achar até que é horrível fazer esse processo, porque, pô... Que droga, vou ter que gastar duas horas do meu dia fazendo testes aqui para eu conseguir ser avaliado e passar por esse processo. Uh, não acho isso, tá? Geralmente uh, os softwares que usam essas esteiras de teste, eles vão ser os que vão te dar a maior chance de você realmente mostrar o seu potencial. Então, principalmente se você uh, não é da área de produto e quer entrar em produto, uh, geralmente essas esteiras baterias de teste vão te ajudar a mostrar muito o seu potencial no, no, no processo de triagem. Sem que eles precisem ficar olhando currículo a currículo. Tá? Então, a dica que eu dou: se você tiver, se candidatar para a vaga, é, de novo, a dica vale para todo mundo aqui, se candidatar assim que a vaga abrir, é, é a principal tarefa que você vai ter que ter na triagem. E a dica que eu te dou aqui, quando tem bateria de teste, é realmente faça os testes rápido, tá? Então, isso também é importante. Quanto mais rápido você fizer, mais rápido você vai chegar no final da esteira e vai chegar na shortlist que, que vai estar separado lá nesse software. E invista tempo para você fazer esse teste, tá? Faça o teste com calma, realmente uh, invista carga cognitiva sua nesse teste, porque geralmente quando tem essas esteiras de teste, eles, uh, a nota que você tira ela é muito importante para saber se você passa ou não para a próxima etapa nessa esteira. Então, realmente invista tempo para fazer esses testes, que, que eles vão te gerar uma chance muito maior de você ser chamado para a entrevista, tá? Falando do, da principal dica, né, que eu dei, que é o timing, velocidade, que você tem que se candidatar numa vaga. Tem algumas maneiras diferentes de você se organizar para isso, tá? Uh, você tem os alerts, Então, se você sabe, por exemplo, qual que é a empresa que o te, te interessa, você pode criar um Google Alert, por exemplo, colocando a URL da empresa, uh, a, a, URL, a URL raiz, tá, da empresa, uh, dentro do Google Alert. Você consegue ver sempre que tiver uma nova vaga indexada. Você vai receber uma notificação e você vai conseguir ver se aquela vaga te interessa ou não, e você vai conseguir se inscrever o uh, mais rápido possível nessa vaga ou não. Então, essa é uma dica que, que eu dou. Outra dica que eu dou é o próprio LinkedIn Alerts, eles também tem o Job Alert ali em cima, ó, se você buscar ali pelas vagas, você vai ter esse togglezinho ali para ligar que é o Job Alert. Então, você consegue colocar a palavra-chave, as empresas, localização, tudo isso dentro desse Job Alert, para assim que tiver essa vaga disponível, você vai receber uma notificação por e-mail também do LinkedIn falando que tem essa vaga, então você vai conseguir se candidatar tá mais rápido. Além de putz, Zapier, é... ferramenta de... você pode, por exemplo, no grupo de... nesses grupos das comunidades de produto, sempre tem um canal no Slack que é de oportunidades. Então, faz uma automatizaçãozinha do Zapier que sempre que tiver uma... uma uma mensagem ali, te manda um e-mail, te manda uma, um WhatsApp, te manda uma mensagem no Slack que você tem mais visibilidade, para você estar tá sempre acompanhando e tendo mais visibilidade disso. Ou, de fato, tem uma cadência de acompanhamento, né? Então, você está buscando, olha, todo dia, pega aquele cambanzinho que você fez, aquele CRM que você fez nas empresas que te interessam, todo dia, dá uma olhada em todas as vagas novas que eles abriram, para ver se, de fato, tem coisa nova que, às vezes, o Google Alerts não pegou, ou se tem alguma coisa que te chama a atenção lá. Então a cadência de acompanhamento também ajuda muito nisso. Porque lembrando, timing de inscrição, desde que a vaga abriu, ela é muito importante, principalmente porque uh, eles querem acabar o processo o mais rápido possível. O SLA, né, o tempo médio de fechamento da vaga, é um dos principais indicadores que o recrutador vai olhar. Uh, e o gestor da vaga também. Então, como ele quer fechar a vaga o mais rápido possível, quanto mais rápido você se inscreve e avança no processo, melhor a sua chance vai ser de ser chamado para o processo. Tá? E a origem da candidatura, no final, ela faz diferença? Sim e não. Ela não deveria fazer diferença se o processo e a estruturação do processo da empresa uh, tiver feito de uma maneira boa o suficiente que ela consegue avaliar todos os critérios sem olhar para qual foi a origem da candidatura. né? A origem da candidatura é, se você se inscreveu pela página de carreira, se foi pelo LinkedIn se você escreveu para algum portal tipo InfoJobs, Indicato, uh, ou se foi indicação ou, ou algum, algum outro canal de inbound, por exemplo, que a empresa usa, né? O, então não não deveria fazer diferença. Na prática, sim, faz um pouco de diferença, tá? Então sim, vagas de que você é, é indicado de fato para vaga, uh, você tem uma chance de olharem para o currículo primeiro. Uh, então a origem da candidatura, ela vai fazer com que olhem para o teu currículo primeiro para saber se você passa ou não. Depois disso, as outras dicas também ajudam bastante, tá? Mas sim, então é, é, faz diferença a origem do candidato, principalmente dependendo do, do processo seletivo, tá? Da, da empresa, da maturidade dos processos. Uh, aquelas pessoas que olham o currículo, currículo, elas tendem a fazer um filtro de onde que veio os candidatos primeiro, para pegar as origens que eles mais contratam uh, normalmente, para ver se tem algum candidato bom daquela origem. Então, é, é basicamente uma conversão e um CRO de marketing, né? Você vai, vai ver onde você mais converte, onde você mais contrata, e essas são as primeiras origens que você vai olhar. Então, sim, faz diferença essa, essas origens. E geralmente, as origens que têm a maior conversão são hunting, que o recrutador fez, indicação e página de carreira, tá? Uh, geralmente, são essas as, as principais. Mas... Então, perdão, é, gere bastante conexão com as pessoas da empresa. Então, use as comunidades de produto, use as redes sociais. Se você está se inscrevendo para uma vaga, adicione as pessoas de produto lá no, no seu LinkedIn. Vai atrás das pessoas, busca saber como é que é. Trabalhar nessa empresa, às vezes até antes de se candidatar, para você ver se de fato faz sentido, se é aquilo mesmo que você viu naqueles lugares que eu falei do Glassdoor, se você viu no LinkedIn, se você viu um par de carreira, uh, se faz sentido aquilo, como é que é a cultura no dia a dia, que tipo de pessoas eles tendem a contratar, qual é o perfil de pessoas que se contratam, eles contratam, além de gerar conexão na empresa que você está se candidatando para uma vaga, é sempre uma coisa positiva. E conexão, o que, que eu digo é realmente uma conexão, tá? É você falar com a pessoa e fazer um bate-papo com ela e não só adicionar no LinkedIn e tá tudo certo. Por aí. E tome muito cuidado, falando que a origem do candidatura importa, é, tome muito cuidado com aquela falsa indicação, né? Pô, adicionou aquela pessoa que você não falava há 10 anos uh, no LinkedIn e falou: Oi, tudo bom? Como é que tá a família? Então, eu vi que você tá nessa empresa, né? Será que rola uma indicação? Uh, além de gerar um super constrangimento para pessoa, que, pô, a indicação verdadeira é aquela que ela sabe. Uh, como que a pessoa trabalha, como é que ela é de perfil. E, então, muitas vezes, se a pessoa acabou de conhecer, ou se você acabou de adicionar a pessoa, ela não vai querer te indicar. Ou ela fala, ah, tá bom, eu te indico. E, ou ela não te indica, ou ela vai te indicar. E para fazer indicação em software de recrutamento, ela tem que preencher algumas coisas também, tá? É, da onde você conhece, o quanto você indica essa pessoa, é, como você conhece, quanto tempo você chegou a trabalhar com essa pessoa. Geralmente você tem esse, esses filtrozinhos que você faz no processo de indicação para falar o quanto de fato você indica a pessoa, tá? Então toma cuidado com a falsa indicação, porque uma indicação que não tem uma, um endorsement, né? não tem um, uh, um apoio muito grande, ela não tem a ter muito peso, tá? Tende a ter até o efeito contrário, que é, pô, não fez muito sentido essa indicação, vou passar aqui para incompatível no processo. Então tome cuidado com essas falsas indicações, tá? Beleza. Então, chegando do, do processo de que eu inscrevi muito rápido para vaga uh, assim que ela abriu eu já fiz o processo de candidatura lá eu coloquei todo o meu currículo dentro dos campos preenchidos lá uh, só que o currículo que eu anexei ele tende a ser mais one pager uh, eu li o job para ver se fez sentido essa vaga para mim e eu dediquei tempo para os testes da vaga uh, a tendência é que você tenha mais chances de passar para a entrevista tá do que você está tendo agora uh, não fazendo essas, essas dicas mas ainda assim não é fácil você passar para entrevista mesmo seguindo. Eu não vou te garantir que seguindo as dicas você vai ser chamado para entrevista, porque tem n critérios diferentes que o recrutador pode ver, tem n pessoas diferentes que vão estar se candidatando para vaga. Pode ser que várias pessoas fazem mais sentido para vaga do que você de acordo com o que eles pedem lá no job description. Então lembra aqui que 86% não passa no processo de triagem. As dicas aqui é como é que vocês passam cada vez mais para dentro dos 14% que de fato passam? E se você passou, galera, pô, parabéns! Se você passou por esse filtro inicial, uh, você passou por uma peneira muito boa, tá? Então você está entre os top 14% da vaga. Então isso é uma coisa já para você comemorar, já ficar feliz e já pensar no foco que você vai ter e dedicação que você vai ter nas etapas posteriores do, do processo seletivo, tá? Que são basicamente as entrevistas. Uh, tem muitas vagas que vão para tipo, fazer vários testes, mas geralmente o teste ele entra no processo de triagem, então você vai fazer os testes logo no começo da vaga. Uh, pensando nas entrevistas que você vai passar, tem três grupos de entrevistas geralmente que são os principais que você passa, tá? Uh, podem ter variações, podem, mas geralmente as empresas se encaixam nesses três tipos. Que é a entrevista de cultura. Geralmente quem faz essa entrevista é a área de RH da empresa, então é o time de gente de gestão, ou RH, ou gestão ou gente de performance. Uh, dependendo da empresa, vai ter um nome diferente, mas geralmente é uma pessoa dessa área que vai fazer essa entrevista de cultura, porque ela é a mais apta para fazer de fato essa entrevista de cultura. Uh, além disso, você vai fazer entrevista com os gestores ou seus pares, então, o, o, ou o diretor da área também, e essa entrevista geralmente você não faz um case. Mas ele vai, essa pessoa vai querer saber mais sobre o seu histórico profissional, uh, sobre soft skills, sobre hard skills, enfim. Uh, e geralmente, tá, entrevistas e processos relativos de PM, uh, acho que 80% dos casos você vai ter que fazer um case prático no final do processo. Porque o case ele tem uma alta correlação com a performance do dia a dia de trabalho para a vaga de produto. tá? Uh, as duas, os dois métodos de seleção que mais têm correlação com performance de uma pessoa de produto é uma avaliação cognitiva dela, então um teste de lógica, e um case prático no dia a dia de como essa pessoa vai vai agir de fato no, nas situações do dia a dia. Então, esses são os dois métodos que têm mais correlação com contratação de pessoas de produto. tá? O, o currículo em si, ele tem uma correlação super baixa com o quão bem a pessoa vai performar. Mas uh, a área de recrutamento das empresas não está ainda, muitas delas, Nesse nível de, de percepção, também então por isso que é importante seguir aquelas dicas para de fato ser chamado para entrevista. Pensando nas entrevistas que você tem, uh, eu destaquei aqui quais são as competências que vão querer analisar em vocês em cada uma dessas etapas. Então, para vocês preparar e quais são os principais pontos que vão te fazer passar ou não para a próxima etapa. Tá. Então, numa entrevista de cultura geralmente obviamente, a aderência com a cultura uh, é o que eles vão avaliar, e também o seu perfil comportamental, tá? Porque o perfil comportamental, ele tá muito relacionado também com o seu estilo de trabalho, como que é o seu jeito no dia a dia, então isso também está relacionado com, com a sua cultura no, no dia a dia da empresa. Eu vou falar um pouco mais pra, no próximo slide quais são os itens específicos que eles abordam, tá? Mas soft skills pode avaliar de uma maneira geral também nessa entrevista, mas não tem tanto peso quanto esses dois primeiros fatores, tá? Quando você fala em entrevista com gestor ou outros PMs, ou até mesmo pessoas de outras áreas da empresa, eles tendem a ter um peso muito grande para avaliar o seu histórico profissional. Então, o que, que você atingiu, quais são as situações que você, que você lidou bem, quais são as situações que você não lidou bem, o que você aprendeu com isso. É, enfim, quais são os, os outcomes que você gerou e quais são os casos de sucesso que você gerou para a empresa. E soft skills, principalmente. tá? E eu vou falar também quais são os principais soft skills. Uh, que geralmente é a, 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 os times de produto pedem na, no próximo slide. Eu sei que é uma pergunta que geralmente sempre aparece. E hard skills, ele geralmente vai perguntar uma coisa ou outra sobre técnicas de produto e tudo mais, mas não é o que mais importa nesse momento. tá? O que mais importa nesse momento são é o histórico profissional e as soft skills tuas. Uh, e geralmente você vai ter uma etapa final, que vai ser do case, que aí de fato ele vai avaliar as suas hard skills, que a melhor maneira de avaliar a hard skill é de fato com o um case e ele vai avaliar a capacidade cognitiva tua. Então, se a empresa não fez uma, um teste cognitivo, um teste raciocínio lógico no começo do processo, muito provavelmente ele vai querer avaliar a sua capacidade cognitiva durante o case também, que é como você pensa, como é que você estrutura a linha de raciocínio. Hum. Perfil comportamental também é uma informação que eles avaliam na entrevista de case prático, mas tende a ser uma que não tem a maior importância na avaliação. Então, realmente o que mais tem peso é hard skills e capacidades cognitivas dessa entrevista. Pensando dica, é, pensando nisso, quais são as principais dicas e quais são dentro desse mundo de soft skills, hard skills e cultura, quais são as principais competências que geralmente as áreas de produto buscam, tá? E aqui tomem cuidado, porque não é que todas as áreas vão buscar as mesmas competências. Isso varia muito de empresa para empresa, cada empresa, de novo, dependendo do tipo de cultura de produto, dependendo do modelo de negócio, do mercado e da maturidade de, do produto que vai ser para aquela vaga específica, vai dar um peso maior ou menor, ou vai querer avaliar uma soft skill, uma hard skill, mais ou menos, porque ele vai querer encaixar. Ah, essa competência específica que mais se encaixa com aquele cenário específico. Então tome cuidado para não generalizar também, falar ó, todas as vagas de produto vocês vão ser avaliados nisso. Uh, não é verdade. Vai variar muito de o que eu falei, com o tipo da vaga, o tipo de modelo de negócio e principalmente o tipo de cultura de produto da empresa, tá? Mas de maneira mais geral, uh, soft skills, liderança, comunicação, aprendizagem rápida e resiliência. Tendem a ser os top 4 uh, competências de soft skill que eles vão estar analisando em vocês. Então, uh, enfim, eu vou explorar um pouco mais sobre quais são os tipos de pergunta também uh, mais para frente, mas são esses quatro com, tipos de competências de soft skills que mais olham. Em hard skills, geralmente eles vão olhar negócios. Né? Então, qual é o seu conhecimento do mercado? Qual é o seu conhecimento sobre a, o mercado que a empresa está trabalhando? Sobre business de maneira geral, né? se você é uma pessoa boa para business. Qual é, que é a sua análise de dados também? Então, você sabe fazer análises, fazer a pergunta certa para chegar no resultado certo? Você sabe investigar bem o problema? Técnicas de produto? Você conhece os frameworks? Sabe como utilizar eles? Qual que é a vantagem e desvantagem? O que, que pode dar certo? O que, que pode dar errado? Uh, processos ágeis também entra muito. Já trabalhou com Scrum, já trabalhou com Kanban, Stream Programming, uh, qual que é a vantagem de um de outro, qual que você prefere, por quê, quais são as boas práticas, o que, que deu certo para você, o que, que deu errado para você. Uh, e de cultura, aquilo, estilo de trabalho, como que você gosta de trabalhar, o que, que é um dia que para você é um dia que foi um dia de sucesso, foi um dia feliz, uh, quais são os valores que a empresa tem que mais se alinham com os teus valores também. Uh, quais valores da empresa você mais gosta? Quais valores da empresa que você trabalhou que você, que você menos identificava? Comportamento. Uh, qual o estilo de liderança você mais gostava, menos gostava? Como é que você agiu em situações X, Y, Z? Uh, quais são seus hobbies fora do trabalho? Né, o que você gosta de fazer? O que você mais gasta tempo fazendo? Uh, aqui tem vários tipos de perguntas diferentes tá, que você pode fazer dentro desse escopo. Eu até coloquei aqui embaixo um QR Code. Que, que se vocês escanearem, ele vai para dentro do da PM Letter do Diego Es com, com o Pablo Silva é uma é uma newsletter que eles fazem gerando vários conteúdos de produto que é bem legal recomendo seguir inclusive uh, e esse post específico ele o Diego fala sobre vários tipos de perguntas diferentes que dentro dessas categorias aqui inclusive né que os recrutadores os gestores vão fazer para você porque acho que a principal dica que eu dou para para entrevista é se preparem, treinem, uh, anotem quais são as possíveis perguntas que você acha que o recrutador pode fazer e já é, dão, deem uma ensaiada, né? Quais são as respostas que você pode dar? porque uh, Pensem muito nos cenários que aconteceram. Por quê? Uh, dicas também, uh, acho que as três principais dicas aqui são as três primeiros dois pontos aqui que eu dei aqui embaixo, que é foque no outcome, não foque no output. Então, foque no qual foi o caso, o, o efeito... De que você gerou de fato, e não o que você fez. Não fale, ah, trabalhei num grupo que participou do lançamento do produto. A próxima pergunta que com certeza vão te perguntar é: beleza, mas o que você fez nesse grupo? Qual foi o seu impacto? E quais foram os resultados que você gerou, junto com o grupo? De que o grupo gerou de fato? Então, eles sempre vão perguntar muito sobre isso, sobre qual que é o case de fato, qual que foi o resultado gerado, qual que foi uh, e qual que foi a sua participação dentro desse projeto. Então, isso é uma pergunta que sempre acontece. Uh, usar situações reais. Uh, geralmente, as boas perguntas do processo seletivo, e existem mais perguntas, com certeza, tá? Onde você se vê daqui a cinco anos? É, até mandaram aqui no chat, né? Qual que é o seu signo? É, o que você faria se você fosse um feijão dentro de um liquidificador e quisesse escapar do liquidificador? Enfim, essas perguntas não avaliam muita coisa, tá? Para não falar que elas não avaliam nada. É, então são perguntas ruins. Não se, não se distraia, não fique nervoso se perguntar esse tipo de pergunta. Simplesmente responda, sabendo que ela não importa tanto assim ou não deveria importar é, tanto assim. Mas as perguntas situacionais são as que melhor Conseguem avaliar um candidato. Então, conta uma situação em que você passou, em que o seu gestor teve uma liderança que você não concordou muito. Conta um cenário, uma situação que você usou muito bem uma técnica de análise de dado para resolver um problema e qual foi o resultado que você chegou. Então, geralmente, situações reais que você passou, elas são muito bem utilizadas e elas dão um embasamento muito grande para uma resposta que você dá na entrevista. Então, se você falar de uma situação que você passou, destacando qual foi o seu papel específico nessa situação, qual foi o resultado que você gerou, você tende a dar muito mais destaque para a resposta que você dá na entrevista. E a terceira dica que eu dou, e é não menos importante na entrevista, é seja transparente, tá? Uh, você está numa situação que é mais vulnerável, é mais frágil, você está sendo entrevistado para a vaga, é, sendo que o outro lado está entrevistando várias pessoas diferentes para aquela vaga. Então você, você se sente numa situação mais vulnerável e você fica mais nervoso. Pensa que se você não ser transparente nesse momento, as pessoas vão sacar, tá? É muito, é muito fácil de pegar pessoa mentindo. Uh, sabe a técnica dos cinco porquês? Eles vão usar isso em você na entrevista. Ah, mas uh, eu fiz tal coisa e gerou um resultado que eu aumentei em mil por cento resultado. Tá, mas por que que em mil por cento? Você analisaria desse lado? Você chegou a olhar desse ponto aqui? Uh, qual, qual foi o maior percentual desses mil por cento que você impactou? Uh, você para que impactar X, Y, Z? Eles vão fazer várias perguntas, porque se tá muito estranho o número, eles vão te fazer N perguntas sobre, perguntas que você não se preparou para responder. Uh, e se você realmente chegou nesse resultado, você vai saber responder essas perguntas, na maioria das vezes, tá? Uh, e se você não souber, realmente fala, putz, realmente eu não sei, eu não olhei para esse ponto, mas é um ótimo ponto que eu deveria ter olhado. Uh, se for algo que realmente você não chegou a pensar né, na pergunta. Então, ser transparente é uma coisa que dá para pegar muito fácil. Tanto na entrevista quanto principalmente no case, tá? eu vou falar do case e outras dicas também. Transparente, se repete lá. Uh, então, essas são as três principais dicas que eu dou. E, de novo, lembrando que o principal ponto é: se prepare para as perguntas, pense e se estruture em quais perguntas eles vão perguntar, respondendo com essas três principais dicas do começo, que é focando no outcome, usando situações reais para responder, e sendo transparente do que você realmente fez ou deixou de fazer. Uh, não é mentindo que você vai passar na entrevista, isso é muito fácil de, de pegar. E, por último, é, faça, faça perguntas no final da entrevista. Uh, eu dei essa última dica muito para se você é uma pessoa mais introvertida, mais fechada, que você não se sente muita vontade e você se sente muito acuado na entrevista. Então, essa dica é: se force a fazer perguntas. Uh, a tendência é: se você fez aquele trabalho no começo de procurar mais sobre os valores da empresa, procurar mais sobre tipo, quem a empresa é, como é trabalhar lá dentro, qual é o estilo de trabalho. Uh, a tendência é que você vai querer fazer perguntas no final do processo você vai querer saber pô mas legal mas eu li sobre isso é verdade sobre isso você tem um exemplo desse valor aqui como é que isso retrata no seu dia a dia é, pô que legal que esse mercado atua sobre isso qual que é o ponto de vista de vocês sobre a entrada desse novo player no mercado então uh, essa busca e essa pesquisa pela empresa ela também gera muito ponto positivo dentro do dentro da entrevista e você usar na sua resposta Informações que são da empresa também gera muito ponto positivo, tá? Então, se você falar dos valores, putz, ó, dos valores da sua empresa, o que eu mais gostei foi esse e esse, o que eu menos gostei foi esse, que inclusive era um valor que tinha também na outra empresa, e eu vi que na prática não dava muito certo. Pô, é incrível, você falou uma situação, você falou o que você pensava, você foi transparente, e você pegou uma informação da empresa ou do mercado da empresa, que você pesquisou previamente, pra usar na resposta. Então, essa é uma resposta excelente pra, pra uma entrevista, tá? Então, eu nem dei a dica aqui de pesquisa sobre a empresa, que também vale super aqui, porque eu falo ela também sobre o case em si, tá? Uh, passando pelas entrevistas, lembrando: entrevista de cultura, entrevista com gestor, entrevista com os pares. Uh, 80% de chance uh, numa empresa que tem um processo bom de produto é que você vai ter que fazer um case, tá? Uh, e nesse case, tem de todos os tipos, tamanhos, momentos, formatos, enfim. Geralmente é um case de, relacionado com o dia a dia da empresa, tá? Mas não é regra. Então, geralmente é assim um case falando sobre ou um cenário que hipotético de números mocados, números inventados que eles fizeram da empresa em si ou da área que você vai trabalhar ou do produto em si que você vai trabalhar. Uh, ou é de uma empresa análoga a isso. Então, pô, é, se é uma, uma vaga para área de delivery? Beleza, vai ser um case sobre área de delivery numeral, vai ser sobre o mercado da empresa. Uh, também acontece muito. Uh, e algumas vezes pode ser um case mais genérico, tá? Tipo, putz. Pegue uma, a maior empresa que você gosta e o que você faria disso? Uh, ou pode ser mais aberto também do estilo. Você é uma empresa que tem um portfólio muito, de vários produtos, ah, escolha um dos produtos do nosso portfólio e faça um case em cima disso. Isso também é comum, tá? De acontecer. E além do tópico do case, ele também pode ter várias durações de preparação para você fazer esse case. Então, ele pode ser um case que eles vão te mandar. Uma semana antes para vocês preparar, e estudar, e se estruturar para levar tudo prontinho para no dia para apresentar. Geralmente esse é o mais comum, tá? Se você vai ver, mas também você pode ter cases que vai ter uma hora antes, uma hora antes ou meia hora antes da entrevista eles vão te mandar uh, o máximo de informações possível. Você pode mandar um Excel, um banco de dados, só informações jogadas para você estruturar e realmente eles querem ver o quão rápido é a sua linha de raciocínio ali. Então eles estão analisando isso lá e faz parte, tá? Uh, ou tem o case live também, que é o case que eles não te passam antes qualquer é case, mas durante lá eles vão te dar um certo tempo para você preparar o case. Ele é muito próximo da, do, do que você avalia, da, desse case que te dá uma hora antes para preparar. Eles querem ver qual que é a sua linha de raciocínio e quão rápido você estrutura isso, sem ficar buscando, por exemplo, em fontes do Google, ou em fontes do, enfim, de outros lugares. Uh, embora eles avaliem bastante essa agilidade de pensamento. Esse case de uma semana de preparação, ele é o case que vai conseguir mostrar muito mais do candidato, tá? Então, caso tenha algum gestor olhando também a, a essa live, tentem fazer esses cases de uma semana antes, para a se estruturar, de fato, fazer, porque vai trazer um conteúdo mais, muito mais rico, você vai conseguir explorar vários, varor, vários valores, várias competências diferentes nesse case. Inclusive, você pode dar uma semana antes, e, na entrevista, se jogar alguma informação a mais para ver como é que a pessoa se desdobra. Então, fazer esse case misto. Também é muito bem visto fazer esse case misto, de você dar tempo de preparação e, na hora da, do, da apresentação do case, jogar uma informação a mais e pedir para ela... Com essa informação a mais, como que você lidaria. daria. Sei que você quer muito bem o raciocínio. Uh, algumas dicas principais para o case, tá? Uh, faça o máximo de perguntas possível antes do case. Então, se você recebeu esse e-mail do Case e você está se estruturando, surgiram dúvidas ou faltou informação, pergunta. O não, você já tem. Uh, então, putz, uh, ah, gost... vocês poderiam disponibilizar a informação de uma X por, por, por Y? Ah, eu gostaria de ver essa informação nos últimos três meses. Uh, se puderem disponibilizar isso? Uh, aqui eu vi que vocês deram uma segmentação de carteira A. Eu, eu posso levar em consideração que eu vou criar uma nova segmentação de carteira? Tudo isso é muito importante para você fazer de pergunta, principalmente se você acha que você não tem todos os dados que você precisa do case. Então é super recomendável que você pergunte. O máximo que ele vai falar é não, é, use as informações que você tem aí e se vira a partir disso. E tá tudo bem, faz parte. Uh, se for esse formato. Ou realmente tem empresas que escondem informações ou não mostram informações para a pessoa ir atrás e buscar as informações. Então, faz parte, ela está esperando que você pergunte para ela. E outra coisa que você tem que perguntar sempre é se o objetivo do case não está muito bem claro, ou não está muito bem limitado. O que, que eles esperam de output do case? É, é você fazer uma análise de negócio? É uma análise completa? Eles esperem que você vá até o nível de roadmap? Eles esperem que você dê sugestões de features diferentes, ou eles esperam que você faça uma análise mais holística e, e trate isso mais um ponto de estratégia de produto. Então, se isso não tiver... Bem, é, bem explícito no case, pergunta, tá? Porque isso vai influenciar também do, de como que as pessoas vão ver o seu case e como é que seu case vai estar tá também em comparação com outros cases, tá? Porque geralmente case também tem essa questão de comparação com cases de outras pessoas. Uh, outra dica muito importante: estuda sobre a empresa e estuda sobre o mercado. Você já tem que ter feito isso na entrevista, que nem eu comentei, para chegar na entrevista já sabendo sobre o mercado, uh, que, a área, que a empresa atua, sobre a empresa em si, os valores. Mas, no case, ainda mais importante é você estudar sobre a empresa e o mercado, tá? Porque você precisa saber muito bem quais são as linhas de produto que ele tem, quais são as principais dificuldades do mercado. Se a empresa é capital aberto, procura qual que é o faturamento da empresa, qual que é o market share da empresa, qual que é, enfim, o máximo de informações que você tiver possíveis da empresa, que não foram disponibilizadas no case, melhor e mais rico vai ficar o seu case, tá? Então, estuda sobre a empresa. Outra coisa que é muito importante, que era o um diferencial, hoje em dia é Acho que você precisa fazer é você fazer pesquisa com o Case e entrevistar o usuário de fato. Então, se o Case te fala, por exemplo, de pô, como é que você melhoraria o cenário de delivery no, na cidade de São Paulo, especificamente, para a área de restaurantes de japoneses, sei lá, bem específico, uh, fale com pessoas, tipo, faça forms, Google Forms, mande nos grupos de comunidade, fala: Pessoal, estou participando de um processo seletivo, eu tô precisando responder isso aqui, Compartilha no LinkedIn. É, busca pessoas da sua família, busca amigos próximos uh, seus para responder também essa pesquisa e participar dessa pesquisa. Uh, busque quem são os clientes dessa empresa e fale com esses clientes ou pessoas que tornaram desse, desse cliente. Você buscar e atrás das informações faz muito rico, vai ficar muito rico a sua resposta do case e faz com que o seu case fique cada vez mais próximo do que é de fato a realidade que tem a empresa. E, e isso vai conseguir. Resolveu muito bem aquele job que eu passei, que é, pô, eles querem ver como é que você se sairia no dia a dia. E você tendo esse tipo de informação, que é a informação que você teria no dia a dia, vai mostrar de fato que, pô, além de mostrar uma mega iniciativa e N competência soft skills, vai fazer os seus dados ficarem muito mais próximos da realidade e fazer a sua linha de raciocínio uh, se conectar e gerar esse rapport muito maior com quem está analisando o seu case. Outra coisa super importante, e junto com um ponto de cuidado aqui... Uh, o que, que eles querem ver no case? Eles querem ver a sua linha de raciocínio. Eles querem ver como é que você estrutura o processo e como é que você vai desdobrando para partes menores e como é que você chega no final, no, no overview do seu case, né? Então, faça esse overview, uh, mostre e tem uma timeline, tem um storytelling dentro do seu case para mostrar como é que é a sua linha de raciocínio e por que, que você foi do A para o B, do B para o C, e do C para o D, e como é que isso tudo se, se, se resume, tá? Uh, então, o porquê de cada decisão também. Pô, aqui eu usaria o framework tal para fazer isso, isso, isso. E, e, assim, não tem problema usar framework em case, tá, gente? Mas tomem cuidado com o, o uso do framework. Porque o que mais acontece em case são pessoas que começam a cuspir vários frameworks que eles viram por aí ou que eles leram num livro e que eles nunca aplicaram, que eles não pensaram muito sobre o porquê fazer, e eles usam aquilo como se fosse uma verdade. Então, putz. É, aqui eu usaria uma árvore de oportunidades da Teresa Torres para chegar nessas principais oportunidades aqui e tal. A, a primeira pergunta que eles vão perguntar: putz, mas por que, que você usou árvore de oportunidades aqui? Tá legal. O é, que, que você acha que é o principal benefício da árvore de oportunidades? Onde você teve o maior desafio quando você usou uma árvore de oportunidades no dia a dia? É, e assim, tá tudo bem se você nunca usou no dia a dia. Desde que você seja transparente e que você pense por trás por que, que você está usando ela e não simplesmente usando porque falaram, pô, é, depois que você tem um, um problema que você quer resolver, um outcome que você quer resolver, faça a árvore de oportunidades. Mas por que a árvore de oportunidades e não em outras ferramentas do framework que você poderia estar tá usando? Então sempre se embase o porquê de cada decisão. Isso é muito importante, uh, junto para você mostrar a sua linha de raciocínio, é por que você tomou essa decisão de por aqui. Isso mostra mais do que é, mostra mais você falar o porquê você tomou cada decisão do que você usar um framework que tá mais na moda por exemplo se você sem usar framework nenhum você tem muitas chances de passar se a sua linha de raciocínio foi muito boa tá então uh, tomem isso em mente e de novo outra coisa que está relacionado com isso é a transparência e humildade se você tá sugerindo aquele framework você não usou e perguntarem fala não realmente eu nunca usei Uh, eu aprendi no curso que eu fiz. Eu acho que faz sentido por causa de ABCD. Eu acho que tem os desafios de, de XYZ, mas eu acho que faz sentido aqui. Mas realmente, eu, eu nunca cheguei a utilizar uh, essa resposta. Não vai desvalidar você ter usado o framework, não vai te fazer você ficar menor dentro do processo. Eu putz. Não, ele não usou. Eu preciso de uma pessoa com muita experiência nisso. Pode ser que realmente precisa, tá? Se eles precisem realmente uma pessoa que tenha muita experiência, que, por exemplo, é uma empresa grande que está contratando uma pessoa para tocar uma linha nova de, de produto que você tem que explorar ainda. E, e eles escrevem lá no job description falando: pessoa que tem experiência com uh, criar uma nova linha de produto do zero. E você não tem. Provavelmente, se você não falou, deixou isso claro antes, ou se não perguntaram isso antes. Você pode sim ser cortado se você não tem tanta experiência dentro desse case, se o case for, por exemplo, criar uma linha de produto do zero. Mas aí tem muito a ver com aquela primeira dica que eu dei, que é: meio job description. Não existe milagre, não existe você seguir as dicas e, e você vai passar no processo uh, se você não estiver realmente preparado para uh, com as competências mínimas daquele processo. Né? As dicas vão te ajudar a ter uma chance, a mostrar o seu potencial. E vão te ajudar a potencializar o seu, as suas competências. Não vão te ajudar a criar essas competências se você não tem elas. Então, seja transparente. Se você tiver essas competências no mínimo do, da requisição da, do, do requisito da vaga, uh, isso vai ser muito bem visto. E, e, a, e essa transparência tende a ser um valor muito forte nas empresas de tecnologia, principalmente as empresas que têm uma cultura de produto boa. Uh, e se você realmente não está pronto para essa vaga, é melhor que você realmente não passe. Porque senão a chance de você ser demitido muito rápido é muito grande. Então, transparência e humildade aqui é muito importante, tá? Uh, e último ponto que eu coloco aqui é estrutura de métricas. Então, sempre tente levar no final do case quais seriam as métricas que você acompanharia de sucesso para aquele case, tá? Geralmente eles pedem uh, explicitamente as métricas, mas estou colocando aqui porque geralmente é uma coisa que eles querem ver. Mesmo se eles não pedirem uh, ou se não faz tanta parte do case, essa questão métricas é uma coisa que está muito forte, principalmente por cultura data-driven, competência uh, de análise de dados e decisão baseada em dados. Então, tente não esquecer dessa, desse ponto de métricas. E eu também coloquei um QR code aqui, que é de um blog que eu no mesmo postou, que é como é o case no Nubank. De novo, existem vários tipos, é, variações diferentes de case, em formatos diferentes, que vão te cobrar e avaliar coisas diferentes. Mas aqui é só um exemplo de como o Nubank faz. Pra, caso você não tenha passado ainda, não tenha chegado nessa etapa de case, você já ir se, se familiarizando com qualquer um dos tipos que podem, podem aparecer, e você já ir treinando também, pelo menos nesse tipo, para você ir se preparando nos outros que podem surgir. Tá? E a última coisa que eu falo é: busquem feedbacks. Uh, é uma realidade, sim, que 70% dos candidatos eles não recebem feedback nos processos seletivos, tá? Uh, isso é uma pesquisa não só no Brasil, mas global também. Uh, então, sim, uh, a chance de você não receber um feedback no processo, ela é relativamente alta, tá? É, infelizmente, ainda é uma coisa que todos os softwares de recrutamento estão querendo trabalhar em cima para otimizar e melhorar esse número, mas é uma chance alta. E o feedback ele é muito útil para você, principalmente porque o processo de inscrição em vaga ele é uma experimentação também. Ele é um funil que você vai, se você pesquisa sobre a empresa, tem um awareness sobre a marca, você se inscreve de fato, se você passa no processo, você vai passar por várias entrevistas e vai sendo lado até no final você realmente ser contratado. Né? Um funil de vendas, por exemplo, é uma venda feita. Uh, então vale, a, a cada vez que você é um drop-off desse funil, você pegar os feedbacks e buscar proativamente por que, que você não passou e que você poderia ter feito diferente. O não você já tem. A não resposta do recrutador, ou do gestor, ou do, ou, do PM, ou da pessoa PM que te entrevistou, você já tem também. Então, mais um motivo ainda para você gerar essa conexão com a pessoa antes, para você conseguir ter essa abertura, da pessoa te dar esse feedback mais aberto, para você saber quais são os pontos que você pode melhorar na próxima interação, no né? próximo ciclo que você vai fazer. Então, busque esses feedbacks para você estar tá sempre iterando e melhorando em cima do, do seu processo. E é isso, gente foi, acho que foi tudo, foi bastante tempo passando tudo aqui, uma hora e quinze, mais ou menos, uma hora e dez, mas acho que eu abordei todas as etapas de, desde da atração, buscar emprego, a empresa certa, até todas as dicas de entrevista possíveis, acho que eu pude pensar, é, mas acho que a gente vai abrir para perguntas agora também, então, é super válido a gente abordar alguns tópicos que eu não falei por aqui. Boa, Marcelo. Valeu. Muito bom. É, eu separei aqui algumas perguntas, sim, do pessoal. Deixa eu pegar aqui a primeira. A primeira é do Carlos Moraes, que eu estou jogando aí na tela, inclusive. Ele, você falou bastante do LinkedIn, né, ali para procurar vagas. Você, você indica alguns outros sites para procurar vaga de produto? Além do, do LinkedIn das comunidades, você acha que tem algum outro site bacana para o pessoal acessar? Boa. Uh... Para vagas de produto, eu diria que não, tá? Eu acho que sim, eles são publicados em Dade, Cato, InfoJobs, Adzuna, Google for Jobs e N outros, tá? Uh... Eu não indico tanto porque justamente pela aquela questão de entender a empresa. Geralmente, quando você vai nesses canais que tem muita vaga, e você vai procurar lá, Product Manager, e você vai clicando para se inscrever em todas, você não faz esse processo de entender se aquela empresa de fato se conecta com aquilo que está buscando. Então, realmente, os que eu mais indico é página de carreira da empresa que você quer trabalhar, uh, LinkedIn uh, da empresa que você quer trabalhar e também as comunidades de, de produto que a gente tem por aí. Seja no LinkedIn, seja em grupos de WhatsApp, seja uh, no próprio Slack, por exemplo. Então, uhum. se a pessoa manda lá, vê sobre a vaga, se interessou, conversa com a pessoa, vê como é que é a cultura e tudo mais, e avança nesse processo. Tá? Uhum. Mas uh, é. Vaga de produto tem bastante, tá? Mais importante do que se candidatar em mil vagas é você identificar a vaga certa para você. Sim, e até mencionar que no, como você vira aluno da PM3, você tem acesso a várias, várias vagas que tem ali um canal que chama Jobs, então as pessoas postam vaga ali. Então, é, uma, é um caminho também para quem já é aluno. Tem uma pergunta aqui do Guilherme José. Você falou de projetos paralelos e que envolvem produtos. Você tem alguns exemplos em mente? Pode ser coisa rápida, assim, só para o pessoal ter uma noção do que, que seria valioso eles realizarem nessa migração, nessa transição de carreira. Boa. Geralmente, esses cursos de produto, parte do curso e da emenda, você, da emenda é você fazer fazer um, um, um projeto no final. Pegando ou um case de uma empresa, ou realmente criando, resolvendo um problema do zero. Esses são bons exemplos de projetos paralelos, tá? Uh, ou realmente projeto bem paralelo, tá? Putz, fiz um site de e-commerce para vender camiseta, uh, para me ajudar a ter renda e para explorar um pouco mais sobre isso. Se e-commerce é, por exemplo, o que você quer atuar, é um projeto paralelo. Uh, você explorou isso, você empreendeu, uh, mesmo que seja um empreendimento mais, mais tranquilo e, e, e em paralelo com o trabalho atual. É um projeto que você vai fazer análise de métrica, vai aprender n coisas sobre n sobre marketing, sobre venda, sobre as métricas de funil, sobre engajamento do uso do seu e-commerce de camisetas, por exemplo. Então qualquer coisa dessas vale, principalmente esses projetos que são mais completos, né? Já que são os projetos dos cursos de produto que tem por aí. É legal. Eu, eu, eu acho muito legal essa ideia de fazer um e-commerce e, e dá para fazer várias coisas. Que você nem precisa talvez criar um site, né? Você pode ser um, uma lojinha que vende ali pelo Instagram e você aplica algumas coisas de produto que você aprendeu em algum curso e consegue contar esses cases no, no seu processo seletivo. E não precisa ser só e-commerce, né? Pode ser, uh, pensando aqui, pode ser, se você tiver algum um skill razoável, você pode fazer até alguma, alguns apps com aqueles aplicativos de drag and drop para fazer coisas nesse sentido, tipo um app para, o, para personal trainer, por exemplo. Então, tem, tem bastante coisa legal. Eu gosto, quando eu vou fazer processo seletivo de PM, eu gosto mais de ver casos que eles realmente fizeram e não um projeto de PPT, mas sim coisas que eles realmente executaram e têm resultado, e eles viram que eles erraram e foram lá e pivotaram. Então, acho que tem muito mais valor isso. Tem uma outra pergunta aqui, do Lucas Martins, que é, acho que até vale para o teu caso mesmo, Marcelo. É Quando você contrata para o seu time, fora o conhecimento técnico, que outras características você avalia, você busca ali nas pessoas? Boa. Uh, geralmente, eu busco muito aquelas quatro que eu coloquei lá. Tá? Acho que a principal delas... É o que a gente chama de learning agility, é velocidade de aprendizagem. Então, é o quão rápido a pessoa consegue aprender coisas novas. Porque o produto é muito isso: o produto é você conseguir gerar conexões com pessoas, conseguir uh, entender como que funciona a realidade dessas pessoas, como que isso traz para a sua realidade, e pegar de cada livro que você leu e cada post que você leu. Uh, o porquê de trás disso e como é que você aprende por trás daquilo, né? Então eu acho que a, essa capacidade cognitiva da pessoa conseguir pegar um conceito e, e destrinchar isso e tentar e ver além desse conceito e essa velocidade de, de aprendizagem, acho que são as duas principais características assim, que eu avalio. Legal. Tem uma pergunta aqui do Carlos, ainda um pouco nessa linha de projeto paralelo, case, etc., ele pergunta se vale a pena um próprio Manager ter portfólio? E, se sim, qual site que você considera válido para publicar? Realmente, nunca pensei nisso. Eu, eu vi poucas vezes, mas queria ouvir tua tu opinião. Eu acho que não, tá? Uh, o portfólio, ele tende a ser alguma coisa, tipo, putz, bati o olho ali e, e me gerou um insight se a pessoa fez um trabalho bom ou não. Por exemplo, o portfólio de UI, uh, eu consigo ver como é que está a distribuição, como é que está a harmonia da, das informações na tela, e um case de produto você analisa coisas que não são uma UI. Tipo, ah, eu fiz um app, olha que bonito esse app que eu fiz. Beleza, não, isso não vai se tornar um product manager melhor. Mas eu quero analisar, tipo, por que, que você fez esse app, o que te tomou essa decisão, quais foram os aprendizados que você tomou. E, geralmente isso não entra num portfólio, tá? Então, uh, você pode ter, não é isso que vai fazer a diferença, tá? Uh, essas situações e o dia a dia que você enfrentou acho que vai fazer mais diferença do que um portfólio de produto que você teve. É, eu, eu, acho, eu acho difícil também, uma forma que eu acho que é legal para você reduzir isso é colocar no seu currículo mesmo o, as métricas que você impactou e não as features que você lançou. As features pode até ter, mas conta a feature e, e depois conta: e isso impactou em X% o aumento na métrica Y. Não precisa falar exatamente quanto que aumentou, mas se contar o impacto que você gerou, por exemplo, ah, lancei, lancei uma funcionalidade nova que aumentou em 50% a retenção. Pois é, muito legal, é, é um case. E aí na entrevista eles podem perguntar e aprofundar mais. Realmente acho que o portfólio seria um pouco estranho para o produto. É, tem uma pergunta legal aqui do Lucas Augusto que é uma dúvida bem recorrente, que é como você avalia um associate product manager, né? Que geralmente é um PM júnior também. É, como você avalia? Para quem não sabe, pessoal, associate, que a gente chama em algumas vagas, é o PM júnior, é o PM que está começando, é a primeira, primeiros anos ali de carreira dele boa eu não consigo falar como como eu contratando porque geralmente vagas de PM junior ou Associate, eles são de empresas maiores porque geralmente você tem uma quando você tem uma estrutura grande de produto que você tem uma trilha de crescimento ali e você tem um pipeline de crescimento onde os PMs têm trilha de carreira e tudo mais são as empresas que contratam vagas junior que que você precisa de pessoas que vão ter outros outros PMs perto para ajudar para guiar e para direcionar Uh, mas falando de, de o que, que avaliaria, você tem que avaliar muito soft skill, é, principalmente essas que eu comentei de agilidade de conhecimento, capacidade cognitiva da pessoa e comunicação. Então, quão rápido ela vai aprender é, é o que você precisa saber, e o quão bem ela consegue entender os conceitos das coisas para ela conseguir evoluindo e conseguir traçando o seu caminho. Eu acho que, que são as principais características que você vai avaliar no, no, no PM Júnior. É, eu diria que também, é isso também essa soft skill e ver se a pessoa tem um, um bom senso de business ali, se ela tem uma boa noção, se ela entendeu o seu negócio, se, tipo, se, você, fazer, se você é júnior, ou se você está fazendo processo seletivo, o que as pessoas vão querer ver também é quanto que você estudou sobre o negócio, se você detectou problemas, se você já tem é, hipóteses de solução, como você se comunica, é mais esse tipo de coisa do que só a técnica em si, porque geralmente assume-se que você não sabe muito a técnica, mas você tem uma boa noção, estudou e mostrou ímpeto em aprender, né? Então, acho que isso é uma boa, boa forma de se destacar. Boa. Isso é um ponto importante, porque não necessariamente você precisa saber a técnica, mas o fato de você ter ido atrás para conhecer mais sobre técnicas mostra mais dessa soft skill de, seja por conhecimento, né? Você quer correr atrás, você quer aprender mais, então isso vale mais do que você ter conhecido a técnica de fato. Com certeza. Vamos aqui para. Última pergunta da Camila Reis, é, também aparece bastante esse tipo de coisa aqui para a gente, que é: como ela, como ela conseguiria fazer a transição de carreira? Ela é de marketing, já foi UX, hoje trabalha com branding, mas ela está tentando fazer transição para produto. Ela até comentou no comentário na sequência que já tem o curso da PM3. E o que, é que você recomenda? E, e tem cada vez mais aparecido pessoas nessa situação: poxa, eu quero migrar para produto e estou tendo dificuldade porque só querem contratar. Quem já fez produto, então as pessoas têm uma certa, um certo dilema. Boa. O... Acho que as dicas que eu dei lá funcionam muito bem para isso, para pessoas que querem migrar da área também. Então é: uh, você buscar um curso para entender mais sobre, sobre técnicas e. O principal do curso, eu acho que nem é o aprendizado do frameworks ou das técnicas. É o networking que você gera. Então você vai se conectar com N pessoas diferentes que vão te conectar também com oportunidades diferentes de trabalho. Então, esses cursos geram um networking bizarro. Cursos, meetups, eventos, de maneira geral. Uh, esse networking é incrível se você quer transicionar para a área de carreira de, de, de produto. Uh, você buscar esses projetinhos paralelos também ajudam muito. E, e acho que também, sandália da humildade, né? Acho que descer um pouco e saber que você vai, talvez, ter que andar um pouco de lado para entrar na área de produto, é uma coisa que você vai ter que tomar a decisão, de, de saber que pode ser que você já é uma pessoa pleno ganhando um salário X, você vai ter que reduzir um pouco esse salário, porque você vai tentar como júnior numa empresa que é super referência em produto, e que você, acreditando na sua capacidade, você acha que você vai crescer muito rápido lá dentro. Vale a pena pagar esse pedágio. Ou você decide também que muita empresa que não é tão uh, avançada em produto, vai querer sim, ou por exemplo, startup early stage, Arriscam muito também contratar gente que não era de produto e que, e que tem todas as características para se dar muito bem em produto. Então, geralmente, startup early stage uh, investe muito nesse tipo de pessoa. Então, as uh, sugestões que eu dou é curso de produto, projeto uh, paralelo para você para você realmente ir desenvolvendo isso na prática. Uh, comunidade de produto e se conectar com pessoas para realmente entender como foi o dia a dia, como elas passaram. Tem muita gente que entrou para... Que era de outras áreas, que migraram para a área de produto. Putz, se você falar comigo, é, eu consegui te indicar umas três pessoas que fizeram isso, e hoje em dia eu indico você falar com elas. Elas vão te dar pontos de vista diferentes sobre isso. E o quarto item é esse: busque uh, ou vaga júnior, você vai ter que saber que vai ter que pagar esse pedágio, né? Às vezes você não é junior, vai ter que virar júnior, uh, Ou buscando startups early stage, que realmente apostam no potencial das pessoas mais do que no tempo de experiência que elas tiveram. Então, acho que são as quatro dicas que eu dou. Legal. Essa uma essa a é última, mas apareceu mais uma, acho que essa pode ser mais rápida a resposta, que é da Tainá. É bem interessante. Hackathon, faz sentido para a para PO? O que você acha? Eu, particularmente, nunca participei. Uh, eu imagino que sim, tá? Porque, basicamente, você vai ter que fazer um ciclo, mini ciclo de produto, em um espaço de tempo muito pequeno. E você pode também exercer muito aquela questão de liderança indireta e mostrar para todo mundo que tá trabalhando tá como que você tem a linha de raciocínio e como é que se chegam de fato, na, na solução final. E uh, você vai estar tá junto no hackathon de várias pessoas que provavelmente vão estar tá no seu dia a dia no mundo ali. Então, desenvolvedores, pessoas de UX. Então, você vai na prática ali, mesmo que não sendo o seu trabalho aprender como que as pessoas pensam em situações reais mesmo não sendo reais, mas situações de simulações reais do que vai acontecer. Então, eu vejo com bons olhos bastante, tá? Hackathon, acho que você pode pegar várias skills diferentes nisso. Mas eu, sinceramente, eu particularmente nunca participei de um para estar tá falando, mais uma opinião de fora, uh, principalmente de depoimentos de quem participou já e me compartilharam. É, eu já participei de alguns, tanto como participante mesmo e também como jurado de, de final de Hackathon, eu diria que vale muito a pena, mas o, é importante se você é uma pessoa de produto ou quer ir para produto e quer a, aplicar algumas coisas, você entre num time. Hoje há muito um time antes que seja de engenheiros para não ter quatro pessoas que não têm skill de engenharia e vocês ficam só fazendo a mesma coisa e não, não gera muito valor. Mas se vocês tiverem um time sei lá três, quatro engenheiros e uma pessoa de produto, ser até você aí, Tainá. Acho que super vale a pena. É, você vai aplicar muitas coisas de produto, você vai fazer benchmark, você vai fazer pesquisa, você vai tentar encontrar um diferencial, você vai ter que pensar no pitch. Poxa, acho que que sim vale a pena pra caramba. E o Startup Weekend é um bom exemplo também. O Eric aqui mencionou o Product Game, que é um evento que a PM3 também está apoiando. Então, acho que vale a pena é, ir atrás desse tipo de coisa, principalmente se você quer aplicar o conhecimento na prática. Marcelo, muito obrigado. É, deu aqui uma hora e meia de live. Eu agradeço demais o, o tempo. Eu agradeço todo mundo que ficou aqui até o final e, e mandou perguntas. A live fica gravada, se você começou a assistir agora, vai ficar gravada no YouTube e a gente vai fazer um resumo lá no blog da PM3 também, para quem quiser. É, já leu o resumo e não precisa assistir o vídeo inteiro, já ter as anotações ali, os vários insights. Boa, valeu, Marcelo, pelo convite, foi um prazerzaço, espero ter ajudado aí quem, quem puder. Se conecta comigo no LinkedIn, quem tiver qualquer dúvida também, vamos bater um papo e tamo junto. Aumentar é. a comunidade de produto é muito importante no Brasil. Boa. E a gente vai mandar por e-mail a apresentação do Marcelo também, para todo mundo que se inscreveu anteriormente. Então fiquem tranquilos quanto a isso. Valeu, tchau, tchau. Valeu, valeu pessoal.